Gente, eu vou ver se eu compro uma rosa vermelha. Pra ir essa segunda-feira vai ter um carnavalzinho também. Aí eu vou de novo. Acho que vou me fantasiar de espanhola. Eu tenho um body vermelho. Uma saia preta. Deixa eu ver aqui. Olha, saia bonita. Posso até usar. Eu quero... Peraí, vou olhar aqui. Deixa eu ver aqui, rosa. Tá linda essa aqui, ó. Tá muito linda, mas eu não vou não. Vou de espanhola. Olha que lindo. Olha que fofura. Manda aqui, vai de espanhola. Linda. Rosa vermelha. Uma rosinha vermelha. Então, coleguinha, eu tô procurando uma rosa vermelha, gente. Gente, eu vim dar uma olhadinha aqui, hein? O parque aqui ao lado do shopping. Então, é tudo fechado, passaporte. Eu vou perguntar aqui o preço. Eu quero esse, é massa. É legal, olha gente, eu quero nesse. Legal esse, esse é bom. Gente, ô Francisco, eu quero andar é nesse. Na aula gigante, depois. Tem a montanha russa, deve ser pra lá. Tem um ranger, que é pra lá também. Eu não posso nem entrar, porque tem que comprar aqui. Essa semana eu venho. Que massa! Oi, gente! Ontem eles vieram, meu filho e minha filha vieram ontem, aí eles andaram, foram pacote, né? Quer dizer, cada pessoa é R$30, aí pode brincar em qualquer brinquedo. Tá ótimo, né, gente? R$30. Preço tá bom, preço. Muito bom o preço. Agora, gente, tô indo pra casa. Tô indo pra casa. Eu vim melhor, eu vim hoje de tarde no shopping, né?
Porque ontem eu fui brincar o carnaval. Sim, ontem eu brinquei o carnaval, já coloquei vídeo, né? Ontem foi terça-feira, hoje é quarta. Já coloquei vídeo. E segunda-feira agora que vem, segunda é dia. Hoje é 5. 5, 6, 7. É 8, 9, 10. Acho que é dia 10 que é segunda. Vai ter carnaval de novo. Talvez eu vá. Vou pensar. E é isso, amigo. Depois a gente conversa mais. Calor, gente. Cheguei agora, tirei a roupa. Gente, eu comprei uma tinta aqui na Casa Leia. Na Casa Leia eu comprei uma tinta. Eu não sei se dá certo, mas eu vou tentar fazer. Comprei essa tinta aqui. Essa. É o seguinte, eu quero mudar a cor desse cabelo aqui, né? Aí eu comprei isso aqui, ó. Essa cor aqui, ó. Da Max Tone. Eu não sei se dá pra vocês. Esse de frente é horrível. Esse de frente é coisa não. Então aqui tem dizer bem esse cinza. É um cinza, viu, gente? E ele fica assim, ó. E comprei um sutiãzinho pra mim, ó, na Americana. Esse sutiã aqui foi R$20. É daqueles que não tem costura. Eu gosto assim. Não tem costura. Foi a única coisa que eu comprei. Eu gosto. Eu tenho um sutiã assim. Não tem costura. O meu tá veinho, tá rasgando. Aí eu digo, vou comprar e vou sacudir o outro no lixo, ó. Esse aqui, ó, tá vendo? Esse aqui, ó, que tá velho. Tá até rasgado aqui. Ó, deixa eu mostrar. Ó. Ó. Vou mostrar pra vocês. Ó, ó. Rasgado. Tá velho, tá vendo? Tá, ó, o dedinho, ó. Tá vendo como tá rasgado? Então, ele não tem costura. Eu gosto assim, ele não tem costura. Tá, vou botar no lixo. Aí eu comprei esse. Porque eu não tenho nenhum sutiã preto. O único preto que tem é esse. Pra usar alguma blusa, alguma coisa assim, aí já tem sutiã preto. Esse aqui, ó, vai pro lixo seco. Deixa aqui. Aí, se eu, por acaso, eu pintar e não gostar, aí eu boto uma tinta por cima dela. Vou botar, é o jeito, eu boto de outra cor, né, gente? É assim. E vou fazer o quê? Eu vou preparar um cafezinho pro meu menino agora. E amanhã de manhã, logo cedo, eu vou lá no posto de saúde, vou marcar para fazer um exame de sangue e uma mamografia. É assim.
Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia. Tudo bem, gente? Como é que tá o seu dia hoje? Como você amanheceu hoje o seu dia? Amanheceu alegre, cantando, triste, preocupado. Preocupado com as dívidas, com as coisas que acontecem, né? Entre nós, no nosso planeta, no nosso mundo, né, gente? É pra mim, ó, deixa tudo correr. Tem essas besteirinhas aqui, ó, que eu vou lavar, porque foi de manhã, viu? Porque ontem eu lavei, ontem à noite eu deixei tudo limpinho aqui. Quando é hoje de manhã, o povo sai tudinho, começa a coisar, melar tudo. Eu tô fazendo aqui pro meu menino uma batatinha, que ele vai se acordar, aí... Ele vai depois pra academia, ele quer batata. Ele, porque batata, né, dá massa, né? Aí pronto. Eu já tomei meu café, eu vou tomar agora como é o nome disso? Um CBO, né? De zinco. Tomando aqui. CBO de zinco. Depois vou tomar um cloreto de magnésio. É, isso que é bom pra saúde da gente, né? Cloreto de magnésio. E... umas vitaminas aqui, que eu boto aqui nesse negócio. Enquanto aqui a minha mãe tá tomando cafezinho dela também, ó. Tá ali tomando cafezinho dela. Terminar aqui. Eu vou... deixa eu tampar ali aquela... tomar. Peraí, viu, gente? Ela já comeu. Fazer essa coisa direito, esses pó é pra colocar no lixo, não é aqui dentro. Bom dia. Bom dia, gente linda. Continuando, né? Tem que tirar essas coisas aqui, ó. Roupa aqui. Eu tenho que tirar, isso aqui tá sujo. Isso aqui eu tenho que tirar. Toalha de mesa. Espera aí que eu boto vocês no tripé. Deixar vocês no tripé, viu, gente? Olha, gente, a perna do meu óculos quebrou. Ficou sem perna. Agora eu só tô assim, alguma perna. Tá nem me vendo, né? Eu tiro aqui.
trazer aqui pra cá, pra aí, viu? Deixa eu mirar aqui assim. Tá meio ruim, né? É por causa do... É assim, a claridade. Vou deixar vocês aqui. Tô com feijão assim, ó. Daqui a pouco eu tiro o feijão. Peraí, viu? Quiser tosar essa cachorra, viu? Segunda-feira. Lá. A minha irmã foi lá pra querer tosar a cachorra, mas tava fechado. O pet shop tava fechado. Gente, ó. Já começou a se inscrever, ativar o sininho para receber as notificações. Ai, gente, acho que eu tô com uma dor aqui. É, compartilhar sempre meu canal, eu quero chegar aos 200 inscritos, né? Para aumentar, até eu chegar aos 1000. Está difícil, viu, gente? Tá difícil. Muito difícil. Vou fazer uma saladinha, vou fazer arroz. Acho que não tem mais nem arroz. Eu vou lavar essa panela. Então, muito joinha. Compartilhe, se inscreva. Ative o sininho para receber as notificações. Cada vídeo que eu postar e vocês dando o seu joinha. E escrevendo, conversando, falando. Ó, Dilda, faça assim, entendeu? Porque se vocês não conversar, se vocês não falar, eu não... Como é que eu vou, né? E outra coisa, talvez eu março, se não for março, é em abril, eu viajo, talvez. Vou viajar para Itália, viu? Então, um grande beijo para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!